Oi, eu sou o Ulisses, estou passando aqui para avisar apenas que o canal está perto da marca de 30 mil inscritos. Então vamos se inscrever aí, galera, porque falta um pouco mais de 1.100 inscritos para a gente chegar à marca de 30 mil até o final desse ano. Então deixa o like, se inscreve no canal e compartilhe o canal com seus amigos, familiares e etc. Então era só apenas esse aviso e curtam este vídeo. Valeu, obrigado e curtam o vídeo.